Agora nós trouxemos uma música especial para você, tá bom? Falei de tudo, mas tudo isso é pouco diante do que eu sinto. Olhando os seus cabelos tão bonitos, beijo sua mão e beijãozinho, meu amigo. Todo mundo junto, mais uma vez. Olhando os seus cabelos tão bonitos, beijo sua mão e digo, meu querido Joãozinho, meu pai amigo. Eita! Ei, Joãozinho? Ei, Joãozinho? Tá tudo bem, tá? Tá bom? Pode mexer a perna aí que eu quero ver se tu tá mexendo a perna.